Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. Pode mostrar, sabe? Professor, a ideia é que eu acho bem. Graças a Deus, eu o diretor da escola. Espaço para cuidar, meu Deus do céu, né? Vou dizer o primeiro dia, né? Vamos agradecer a Deus e de saúde para eles que lutaram tanto para ter, né? Porque vocês lutaram muito para nascer, né? Meu Deus do céu, né? Professora, melhorou muito a construção da nova sala? Muito, muito. Em quais aspectos? Ai, tudo no geral, né? É indescritível. Agradecer muito a eles que batalharam, né? Deus abençoe. Nós todos, né? Nós também. Deus abençoe. Esse aqui e aquele que Deus saúde. A saúde das nossas crianças, e as crianças merecem. Para que nós possamos ter futuros cidadãos aí com honestidade, com trabalho, com dignidade, como nós estamos fazendo, melhorando a condição de vida do nosso povo. Abençoa, Senhor.